com vocês, galerinha. Vamos a mais um trabalhinho, pessoal. Como vocês podem ver, esse meu bolinho aqui já está coberto, já está alisado, ele já está parcialmente decorado, porque a finalidade desse vídeo, pessoal, não é alisamento do bolo, é fazer acabamentos com chantininho. A finalidade desse bolo de hoje é uma decoração nova que eu vou experimentar fazer com vocês. Eu não sei se vai dar certo, pessoal. Vou ser sincera, não sei se vai dar certo, não sei se vai ficar legal, mas vamos tentar. Vamos tentar, ok? É um novo tipo de decoração que tá surgindo aí e que creio eu que vai fazer muito sucesso no, nos próximos tempos. Eu tenho aqui uns balões, pessoal. Balões normal de festa. Tem uns vermelhos, tem uns azuis, que já estão todos enchidos, ok? Então, esse bolo eu vou decorar ele, fazer uma cascata de balões, ok? Em vez de fazer uma cascata de rosetas ou de flores, vou fazer uma cascata de balões. Ah, meu bolinho já está alisado, como vocês estão a ver. Ele está assim, chamuscadinho, porque eu borrifei um pouco de pó prateado. Coloquei na minha bombinha com um pouquinho de vodka. Coloquei na minha bombinha aqui com um pouquinho de vodka. E dei umas borrifadinhas. Vocês podem ver que ficou um efeito muito bacana no bolo. Eu até tava pensando em deixar ele todo prateado, pessoal. Mas depois que eu vi esse efeito, eu gostei muito. Não sei se vocês vão gostar, espero que gostem. Mas eu gostei muito desse efeito assim, chamuscadinho. E resolvi deixar o bolinho assim. E como eu disse, vou repetir, ele já está assim, já quase que finalizado, porque a finalidade desse vídeo não era fazer alisamento, montar a estrutura do bolo, nada. É simplesmente experimentar essa nova decoração, essa nova tendência que está surgindo no mercado, que é decorar bolos com balões, pessoal. Por isso, nosso bolinho já está bem adiantado. Mas para não ficar só a parte da decoração dos balões, resolvi filmar aqui as pérolazinhas que eu vou colocar, as pérolas de açúcar brancas. Vou colocar as pérolas no rodapé do nosso bolo, pessoal. Vamos lá. Resolvi filmar essa parte para vocês, ok? Vou colocar aqui nessa parte de baixo e também no rodapé do bolinho de cima. Ah, pessoal, antes que eu me esqueça, esse bolinho de cima é um bolo falso, ok? A cliente, ela queria um bolo um pouquinho maior, mas ela não queria bolo verdadeiro, porque a festinha vai ser para poucas pessoas. Mas ela queria um bolo mais bonito, um bolo de dois andares, um pouquinho mais alto. Então, ela pediu que eu colocasse um bolinho falso no bolo. Então, o bolo verdadeiro é só o bolinho de baixo, pessoal. O bolo de cima é um bolinho falso, é um bolinho de isopor, ok? Também resolvi deixar, pessoal, aqui a bandejinha do bolo chamuscadinha, porque eu achei que ficou um efeito bacana para combinar com o bolo. Vamos agora colocar nossos balões, pessoal. Finalizar nosso bolinho. Como eu já disse para vocês, o bolo de cima é falso. O bolo de baixo, para que os balões não fiquem em contato com o bolo, eu vou usar esses pega-balões, pessoal, ok? O de cima, como é falso, não tem problema. A gente pode colocar os balões mesmo nele, que não há problema. Mas se todos os bolos forem verdadeiros, aconselho vocês a colocar o pega-balão no bolo, higienizar direitinho, ok? O meu já tá higienizado, né? Eu geralmente higienizo com álcool e colocar no bolo. Então, bora lá, vamos aqui, vamos ver como é que nós vamos fazer isso, pessoal, porque, como eu disse, é a minha primeira vez, eu estou totalmente perdida,
Não sei como vou colocar aqui esses balões. Nós vamos tentar. Bora lá, né? Acho que aqui embaixo eu vou colocar um pouquinho menor. Vou colocar um pouquinho menor. Esse vai ficar em contato com o bolo, então eu vou passar aqui no pega-balão. Ok? Pronto, tá bem preso. Podem ver, tá bem preso. Vamos colocar esse primeiro balãozinho aqui. Ok. Ah, pessoal, outra coisinha, antes que eu me esqueça. Eu vou mostrar para vocês como é que a gente enche esses balões. E para ele ficar assim com mais brilho, mais pichadinho, vocês têm que apertar bem. Aperte bem. O máximo que vocês puderem, sem que o balão estoure. Então, a ver como ele fica mais pichadinho e fica com mais brilho. E aí vocês enrolam. Não é simplesmente só inflar o balão, ok? Vejam como ele tá bem espichadinho. Eu vou amarrar aqui para vocês verem. E como ele ganha brilho. Como eles não estão totalmente cheios, se você não fizer isso, ele não vai ganhar brilho, pessoal. Vai ficar meio fosco. Tô amarrando aqui. Vejam. Então, vocês encham ele e vai apertando. Vai apertando até um ponto que fique legal, que não vai estourar, né? Ok? Vamos acabar de decorar nosso bolinho. Vamos pôr mais uma. Acho que agora eu vou pôr uma um pouquinho maior. Não, eu tô achando que essa aqui ficou muito grande. Muito grande. Vou pôr aqui esta mesmo. Também vou passar aqui no pega-balão. Prender bem. Ok? Vamos prender bem. Pronto, tá bem preso. Esses balões que eu comprei, pessoal, algum deles ficou com esse biquinho que deveria ser aqui em cima, ficou aqui do lado. Então, vocês aproveitam para pôr esta manchinha do biquinho deles por lá de dentro do bolo, ok? Vou pôr este aqui. Aqui, vem aqui. Ah, pessoal, esse aqui, como não tá em contato com o bolo verdadeiro, eu não coloquei o pega-balão, ok? Eu vou só encostar ele aqui. Eu vou até cortar aqui um pouquinho mais. Pra só encostar ele aqui. Isso, porque o bolo de cima é falso, não há necessidade de colocarmos um pega-balão, pessoal. Vamos colocar este aqui. Vou pôr aí um pouquinho.
pouquinho mais para baixo. Pessoal, como eu dei uns toquezinhos aqui no bolo sem querer, eu resolvi colocar umas pérolazinhas, ok? Vamos disfarçar esses toquezinhos que eu dei aqui no bolo. Vou colocar algumas pérolazinhas aleatoriamente aqui nessa parte de cima do nosso bolo, pessoal. Olha aí, pessoal, nosso bolinho finalizado. Eu gostei muito do resultado, pessoal. Achei que o bolo ficou bem bacana, ficou bem bonito. E eu espero que vocês também tenham gostado, galerinha. Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixe o seu like no vídeo. Também compartilhe com seus amigos, ok? Até o próximo trabalho, galerinha!